Bom dia, pessoal. Bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo aí do momento que vocês estejam assistindo nossos vídeos, tirando um tempinho aí do dia de vocês para assistir aqui ao nosso canal. Muito obrigado, seja muito bem-vindo. Você também que está chegando agora, caiu de paraquedas nesse canal, que não conhece, não me conhece, eu me chamo Elidomar Costa, esse canal leva meu nome e é um sítio aqui que a gente tem, um pequeno sítio, também chamado como chácara, no centro-sul cearense, município da cidade de Palmirim, no Ceará, onde eu cuido aos finais de semana, tá, pessoal? Seja muito bem-vindo. Você que ainda não é inscrito, se inscreva aí no canal, nos ajude a atingir a meta dos 1000 inscritos. Até o presente momento desse vídeo, 804 pessoas, graças a Deus. Deixe seu like, seu comentário aí da região que você está assistindo a gente, para que eu possa saber até onde está chegando nossos vídeos, tá, pessoal? No vídeo de hoje, não vai ser roçagem, não vai ser... não vou filmar irrigando, nada desse tipo aí. Hoje para mim aqui é dia 20, sábado 20 de junho de 2026. E aí o que é que eu vou fazer no vídeo de hoje? Eu vou limpar o local lá em cima e montar a nossa aqui fogueira de São João. Para a noite do dia 23, desculpa. Para a noite do dia 23, eu vim sozinho hoje, sábado, né? Minha mãe não veio, ficou na cidade, porque ela já vai vir na terça-feira, que é a noite de São João, acredito que é na terça, né? A gente vai estar retornando aqui para passar o São João aqui no sítio. Daí eu já vou deixar a fogueira montada no localzinho certo ali, vou fazer a limpeza do local onde vai ser a fogueira, vou montar ela. E aí no próximo vídeo, que é na noite de São João mesmo, é que eu filmo para vocês acendendo e o que é que a gente vai... não é comemoração, não é festa, não é coisa que vai vir gente, é só eu mais mãe mesmo aqui. O que a gente faz na noite de São João quando tá gente? Só acender a fogueira, passar um tempinho ali, comer um pedaço de carne assada e pronto. Tá bom? Então fiquem no vídeo aí, assistam até o final pra gente chegar aí nas 4.000 horas de visualização. Mais uma vez se inscreve aí quem não foi inscrito. Quem já é inscrito, muito obrigado por estar aqui. Deixa aí seu joinha, seu comentário. E eu vou pegar ali o material, depois eu vou explicar para vocês como é que vai ser lá, tá bom? Fiquem no vídeo. Pessoal, a madeira que vai ser a fogueira de São João é uma madeira que faz um tempo já que está cortada aqui, que foi de umas podas que eu fiz nos pés de ninho ali, uma poda drástica que eu fiz um tempo atrás. E aí eu tirei os galhos mais grossos e joguei aqui, ó. Tá até dentro do mato já. Faz um tempo que tá aí, ó. São galhos de ninho indiano, né? Da árvore ninho. Galho de poda. Tem bastante madeira aí. Tem aqui, tem outro pontinho lá em cima. Mas dá para uma fogueira beleza mesmo. É uma madeira que ela tá já bem seca, né? Faz meses que tá aqui. E também queima rápido. Mas para a simbologia da gente aqui do Nordeste, tá perfeito, tá, pessoal? Não tem necessidade de ficar a noite inteira queimando, né? Até porque a gente não passa a noite toda acordado aqui. Quando eu venho só eu e mãe assim, que a maioria das vezes só é nós dois, a gente até dorme 10 horas da noite, 11 horas. Não é coisa da gente ter tradição de passar muito tempo acordado, não. Principalmente com ela, né? Tem quase 80 anos e o corpo não deixa também. Não tem necessidade, né, disso. Aí eu vou levar essa madeira para aqui, daqui no caso, lá para cima, lá, próximo à frente da casa. Vou limpar lá o local, que tem um matinho assim, um braquiário, que eu tenho que fazer um limpo de enxada para poder não correr incêndio, né? No sentido desse material orgânico aqui, ó, seco, tá puxando o fogo aos poucos e de repente aconteceu um incidente, né? Aí eu limpo sempre, deixo na terra bem limpinha. E aí vocês vão ver esse processo. Primeiro limpando lá, depois levando essa madeira lá para cima e montando já a fogueira, deixando montada. Para quando for noite de São João, dia 23, fazer apenas acender ela, né? E a gente tá aí passando a noite de São João aqui. Se Deus quiser, eu filmo também essa etapa para vocês. Bom, pessoal? Então vou pegar o material ali na casa, o carro de mão, enxada e tal, e volto com vocês daqui a pouco. Fiquem no vídeo aí.
Pessoal, o local que eu vou fazer a limpeza é aqui, ó. Vou tirar um pouco desse braquiário, um quadrado assim, onde vai ficar a fogueira. Fica distante aqui, já fiz 2 anos aqui, não tem problema. Nem de sapecar, né? Como a gente fala, o pé de joá e nem o pé de imbu. A fogueira de São João parece que é uma fogueira meio que mágica. Ela não tem aquele calor que danifica muita coisa, como é uma queima de outro material, de outra madeira em outra data. A fogueira de São João parece que ela é realmente abençoada. Ela fica só naquele localzinho ali, ó, aquela temperatura. Ela não se propaga, é uma coisa impressionante. Todo mundo aqui no Nordeste sabe que é assim. Essa parte aqui também não danifica, certo? Eu vou limpar aqui, bem rumo aqui à frente da porta, que a gente tem a cultura de que a fogueira de São João tem que ser alinhada com a porta de entrada da residência da gente, que é para abençoar, né? Vou posicionar vocês aqui no tripé e vou limpar essa área aqui, certo? Depois a gente vai lá, pega o material, traz para cá e monta. Ó, estão vendo ali, ó, a cinza da anterior. Eu tinha feito mais para lá um pouco, mas como ali tem umas pedrazinhas chato de limpar, coloquei mais para cá. Podem ver lá que tá. Aí, pessoal, a anterior foi feita aí, ó, mais próximo, só que eu decidi recuar mais um pouco. Ela vai ficar bem no centro desse limpo aqui. Eu vou tirar um pouco aqui, dar um acabamento, pegar a vassourão, vou varrer, certo? Porque essa estopa que vai ficando assim, ó, uma brasinha pega nela, ela vai correndo, correndo, de repente a gente, né? E essa cinza eu vou pôr nas plantas, né? Aproveitando com a que vai ficar daqui também, já junta as duas, já dá uma adubação nas frutíferas, né? Agora eu vou ali pegar um balde para pôr essa cinza dentro, certo?
Deu um balde de cinza, ó. Cinza com terra. Vou pôr nas frutíferas ali. E vamos descer lá para baixo agora, para pegar a lenha, subir com ela. Aí vou jogar ela toda aqui, do lado aqui. E aí depois é que eu monto aos poucos, certo? Fica no vídeo aí, aproveita para ir deixando o like, pessoal. Se inscreve no canal aí para ajudar nós. Bater os 1000 inscritos até dezembro, né? Aí, pessoal, segunda carrada. O caminhão carregado aí. Ainda dá mais um aqui, ó. No caso daqui vão ser 3. Uma aqui já foi. Essa aqui é a segunda. Aqui falta levar a terceira. E ali tem mais um. Dá mais umas 2 pequenas. Não sei, eu vou ver lá. Eu vou levar lá pra cima agora. Essa daqui e depois venho buscar essa outra. Essa terceira eu não vou filmar pegando pra vocês não, pra não ficar repetitivo, né? Pessoal, trouxe a última carrada ali daquele local. Tem bastante aí. Então vou fazer o seguinte, eu vou começar a montar aqui. Acredito que seja suficiente. Caso o tamanho não fique legal, tem um restinho lá debaixo perto de cajarana, aí eu completo, beleza? Mas eu acho que aí já vai dar. Vamos ver, né? É mais legal isso aí.
Aí pessoal, tá aí ó, mais que suficiente. Tem mais ou menos 1,10 m aqui, 1 metro de altura ou 90 centímetros, e aqui mais 1,10 m, como se fosse 1 metro de lenha, né? O pessoal fala 1 metro por 1, 1 por 1 por 1 metro de lenha aí, tá ótimo. Carece mais do que isso para simbolizar o nosso São João, né? Como eu falei, é madeira de ninho indiana. Essa aqui que eu coloquei por último não tinha mais tempo, por isso que ela tá preta. Essa aqui era mais recente. Queima rápido, tá bem seco, mas simboliza aí, né? Graças a Deus. Dei aí a limpa, vocês viram? E quando for no dia mesmo, ainda dou uma molhadazinha aqui ao redor. E antes de dormir eu confiro tudo. Dou mais uma molhada para ficar garantido que não vai correr alguma faíscazinha nessa estopazinha, né? Ficou longe, ó, bem distante. Não tem temperatura aqui para prejudicar nada aqui, ó. Tá bem distante mesmo, não tem fiação em cima. Tá tudo em ordem, graças a Deus. Pois é pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, quem não deixou o joinha ainda. Se inscreve no canal, quem não for inscrito. Aqui Centro-Sul Cearense, município de Ipalmeri, no Ceará, tá pessoal? Tem bastante vídeo aí no canal. Tem assunto de roçagem com roçadeira, poda, adubagem. Quem quer o de paraquedas aqui que não tá ciente ainda do nosso canal, né? Manutenção de chácara em geral, tá bom pessoal? Tudo que eu sei fazer, não estou ensinando a fazer, estou mostrando como eu faço. O canal é novo, completou 5 meses, dia 13 agora de junho. Hoje é sábado, dia 20. Brasil aí, graças a Deus, ganhou aí a seleção 3-0 do Haiti ontem, né? Tomara que vai por bastante tempo na Copa. Montemos a fogueira, limpamos o local, montemos a fogueira. E quando for terça-feira à noite, dia 23, que é a noite que se acende aqui no Nordeste as fogueiras de São João, eu mostro para vocês, se Deus quiser, tá bom? Acendendo essa fogueira aqui. Fiquem todos com Deus e até terça-noite. Ah, é o seguinte, eu vou filmar na terça-noite, mas com certeza só coloco na quarta, porque a internet aqui é muito lenta aqui no sítio. E tem a questão de filmar à noite, editar aí, né? Vocês sabem, né? Quando for na quarta-feira, aí se Deus quiser, vocês veem o vídeo aí da nossa noitinha de São João aqui, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!